Fala pessoal, aqui é o Kuro, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez, galera, estamos de volta aqui em Pace and Death. E hoje, galera, estamos aqui novamente para mais alguns dias de trabalho como ceifador de vidas. E cara, assim, nesse vídeo, tá? Eu já tinha gravado ele, mas infelizmente eu só gravei a minha cara, não gravei o que estava acontecendo. Mas não teve muita coisa diferente não, galera, a gente só trabalhou até o resto da semana e eu vou dizer pra vocês o que mudou. Agora, pessoas que estejam com chapéus ou com sangue, onde quer que seja, são mandados também para o inferno. Foi a única coisa que mudou, tá? E também eu descobri que no final de toda a semana é um dia temático, onde vem um tema e as pessoas vêm vestidas com esse tema e realmente você se confunde bastante. Mas vamos lá hoje então iniciar a nossa segunda semana, galera, de trabalho, e vamos lá. Hoje nós temos um trabalho para fazer com o Guerra, então vamos lá, Guerra. Amanhã preciso criar uma catástrofe com boas perspectivas no futuro, Reaper. Enviarei um meteoro para o planeta, então as pessoas logo começarão a lutar por ter áreas de terra mais seguras. Então, devido ao meu negócio, você gostaria de trabalhar no próximo dia para mim? Mas é claro, vou trabalhar por caveiras ou pontos, vou trabalhar por... Pons, porque eu quero pons. É ótimo te ter ao meu lado. Recompensa após o trabalho. E beleza, galera. Vamos lá, então. Começar aqui. Não quero comprar nada. Vamos lá, próximo. Temos aqui semana 1, que a gente completou, né? Que eu disse pra vocês que infelizmente não consegui gravar. E vamos lá pra semana 2. Ah, e também fomos promovidos, galera. Agora nós somos aprendizes sênior. E vamos lá. Vamos ver o que vamos ter de novo hoje. Sua primeira semana acabou e como prêmio nós abrimos o purgatório, ok. Na verdade, estava fechado para reparos, por isso apenas uma coincidência. O nosso purgatório é para os pecadores que perceberam seus erros em vida. De agora em diante, se o sangue sob os pés de seus clientes pode ser lavado como pecado, envie o cliente para o purgatório. Ok, simbora. Oh, eu quase esqueci. Talvez você tenha notado que às vezes você tem mais skulls. É a sua intuição. Se você enviar um cliente sem manipulações, você conseguirá uma skull adicional. Ok, e vamos lá então. Onde eu coloco minha língua? Você vai pra baixo, Einstein. Ei, cara, você sobe pro céu. Eu disse que não posso fazer isso sozinho. Soba. Tô cansado de referências constantes. Eu também, vai pro purgatório. Esses shorts são muito apertados pra minha cauda. Vai pra trás. Se a vida não te der limões, vendo. Você tem sangue no pé. Não esfrie meus anéis, sai aqui. É, cara, tem um buraco negro no meu peito. Você vai... É um hollow. Buraco negro, é um hollow. Sem criança comigo, não. Sou criança, sou um criançador. Desce. Ih. Não. Esse aqui tá todo errado. Tudo errado, encontrar o xerife. Esse músculo tem o poder do pecado, sai. O xerife fora da lei, é hora de aceitar as contas. Ó, uma cruz de novo. Tem um telefone aí? Não. Olha, apenas olhei severamente. Inferno. Aqui tudo é relativo. Vá pro céu. O capeta tem costeletas. I don't know. Dirt Mickey foi a última coisa que eu vi. Ok, suba. Não sou um soldado, sim um capitão. Suba. Eu quebrei a parede? Não sei. Me salva da marinha, não. A beleza é uma força terrível. Ok. Parece que eu caí. Ah, ele tava com chapéu. Aquele mamute estava zangado. Guarde sua religião pra você. Vai pro purgatório. Aquele foi coquetel de concreto, foi demais. Purgatório. Bola, que bola. Purgatório. Eu estava no fodendo gelo fino. Vai pro inferno. Fui ruído por coiotes. Vai pro inferno. Me mande pro inferno, como sempre. Eu meio que perdi alguns sushis para o almoço. Sai daqui. Me bate, sou masoquista. Ui, ai meu Deus, sai. Sou um tipo de cruzamento de demônio, sai. É bom aqui, tem alguma erva? Vai pra baixo. Não, estire meus anéis, sai daqui. Sai daqui. Era uma simples farsa, suba. Manda o inferno. E yeah, é, beleza, trabalho feito. E cara, a única coisa que tá me batendo agora, galera, é que tem esses caras que às vezes estão com chapéu e às vezes não estão. E olha, fomos promovidos, agora nós somos detetives. Beleza. Vamos lá, próximo. E bem, trabalhamos com o Guerra. A coisa boa é que é quente aqui. Temos o Fome, carne de pernilongo, yummy. E temos a Praga, claro. E temos o Reaper. Beleza. Vamos lá então para o próximo dia de trabalho. Vamos ver. Efeitos únicos. Miséria. Cada cliente tem um recurso a menos. E espelho, uma antiga maldição que quebra o curso normal dos acontecimentos. Vamos evitá-la. E vamos lá para o próximo. Vamos lá. Dia 9. Jogar. Nós fazemos de tudo para ajudar as criaturas a sua vida após a morte. As pessoas acreditam que o sangue pode ser lavado apenas pelo sangue, mas vamos dar-lhes uma chance. Se o sangue pode ser removido, o cliente envia para o purgatório. Ok, vamos lá. Eu tenho um... Sobe! Maldito Kufu! Você sabe porque eu tô feliz? Não sei. Sai! Sai! Ajoelhe esse escravo fraco à vontade de morte. Ué...
Hã? Ué, o que tá acontecendo? Travou. Olá, Reaper. É o seu chefe. Sim. Você é esperto e treinado o suficiente para ajudar um novato pelo telefone. É sua responsabilidade, não para o debate. Você que vai quebrar... Você vai quebrar todo o processo. Não me decepcione. Até logo. Ok. Reaper, aceite seu destino. Vire a carta. Isso significa guerra. Ok. Incrível. E aí? Olá, sou seu estagiário. Foi me dito que posso recorrer a você para pedir momentos difíceis. Tenho um agora. Aqui está a descrição. Pedi um cigarro. Coçou o traseiro. Magro. Acha que devo mandá-lo para o céu? Sim. Meu filho continuará. Soberbo. A caça é minha paixão. Suba. É provavelmente apenas intoxicação alimentar. Purgatório. Me dá minha jaqueta. Sobe. Ah, não. Sai daqui. Esse lugar não vai me parar. Vai. Sobe. Amanhã nunca vem. Ok. Esses Winchesters. Outra. Opa. Estagiário. Fala, estagiário. Saudações, Reaper. Tem algumas dificuldades com um indivíduo muito estranho. Aqui está a descrição. Sono, pangarai, calça molhada, muito animado. Espera pelo pôr do sol. Sim. Uou, consciência limpa. Droga, minha camisa está bagunçada. Vai pro inferno, tem arma. Bichinho, sono de estimação, sai. Esses Winchester, sai. Eu cavei, estou aqui. Vai pro inferno. Um tapete uniria, sai pro inferno. Sai. Vai. What the fuck, galera? Não tô entendendo. Esse navio não era... Vai. Ué. Nossos caminhos se misturam, Reaper. Ok. Derrota. Cara, eu tô falando, galera, vocês entenderam? Não tem nada ali. Nada. E do nada, capou. Não, vamos tentar de novo. Grande perdão. Não. Silêncio. Próximo. Oh, vamos desligar o telefone? Vamos comprar. Próximo. Vamos fazer de novo. Replay. Nós fazemos tudo pra ajudar a criatura. Sai dessa parte que eu já fiz. E vamos lá, galera. Yo, estou com fome. Vai pro purgatório. Sai pro inferno. Vai pro céu. Vai pro purgatório. Vai pro inferno. Vai pro inferno. Vai pro purgatório. Sangue no corpo. O quê? O nome dessa criança é Timmy. Ok. Eu não devia ter gritado com os escravos. Ok. Honestamente, vai embora. Eu quebrei a parede. O quê? Cara, por que que tem sangue? Ai, meu Deus. Galera, esse jogo tá me confundindo. Você sai daqui. Desce. Vai pro inferno. Vai pro inferno. Desce ali. Beleza. Foda-se as crianças. Ok. Esses Winchesters. Catástrofe. Digeria da praga no hospital. Vixi. Eu tô louco. Eu é... Meu Deus. Cadê? Cara, essa missão tá difícil, galera. Eu não tô entendendo. Não, vamos sentar de novo. Não reparo. Não. Próximo. Vamos tentar de novo. Cara, não tô entendendo, galera. Não estou entendendo. Passa essa parte aqui toda. E vamos lá. Eu morri enquanto fazia barba por minha própria lâmina. Porra. Sobe. Quê? Ah, eu apertei o botão errado. Eu sou um gênio. Desce. Esses shorts vai, sai. Sai. Sobe. Seu filho da Marconga, vem cá, seu bundinho, ok. Eu disse que era um bom lugar para dormir, sobe. Ô, estagiário aí, galera. Saudações, Reaper. O que fazer com esse cliente? Fiquei distraído e perdi minha cadeia de pensamento. Aqui está a descrição. Roupa íntima na cabeça, chifres pequenos, fã de Overwatch. Fã de Overwatch, vai pro inferno, porra. Não, apertei o errado. Vai embora. Não, pera aí, não. Eu vou... desistir. Sim. Ai, ai. Vamos de novo. Próximo. Vamos sentar de novo, galera. Replay. Nós fazemos tudo pra ajudar, vai. Cara, esse dia é segundo que tá difícil, hein. Chile fora da lei, é hora de se tirar as contas. Sai. Ninguém deveria me ver. Sai. Mas ele tava com um chapéu. Minha frase não coube. Vai. Aí, ó. Tá aí. Nada bom. Parça, um novo cliente. Eu não vi muito dele. Preciso de sua ajuda. Aqui está a descrição. Soluçando fortemente. Não larga a arma. Não entende onde está. Acho que devo mandar para o céu. Não. Perfeito. Estou pronto a fazer tudo pelo meu irmão. Ah, o Winchester ali, galera. Sou seu demônio. Sai daqui. Estou cansado de construir pirâmide. Sou um pouco arrogante. Ok. Honestamente, que vestido lindo, miga. Ai, obrigado. Satã é meu pai. Cara, vocês estão vendo, né, galera? Você sabe por que eu tô feliz? Não. Cavaleiros não choram. Suba. Quero uma cenoura? Quero. Sede de sangue? Sai. Droga, minha camisa está bagunçada. Sobe. Bola? Que bola? Me salve da marinha. Sai. Você chama isso de soco?
Você tá vendo, galera? Você tá vendo? Tem sangue no mundo purgatório? Não tem sangue? Cara, não tô entendendo, mano. Anta, tá a última vez, galera. Eu não tô entendendo esse jogo. Não tô entendendo esse jogo. Vai lá. Vamos evitar isso aqui. Próximo. Vamos lá. Ó. Os criaturas da vida após a morte. Pessoas que acreditam que o sangue pode ser lavado. Ó, só esse sangue aqui? Ok. Vamos lá. Verdade, tudo é um jogo. Vai. Eu sou o sol. Mas você vai pra onde, cara? Purgatório? Sim, purgatório. Por que que os outros não vai? Purgatório. Não, esse aí tinha uma arma, merda. Vai pro inferno. Mas ele tava com chapéu. Sobe. Sobe. Inferno. Algum cyborg assassino procurando o quê? Ai, ai, vai embora. Esses Winchesters, sai. Fui morto de manhã. Derrubei os 5, não consegui pegar essa. Sangue no corpo, mas ele precisava de sangue. Galera, vocês estão vendo, esse jogo tá de zoeira comigo. Oi, como vai você? Estava com medo do meu cliente, agora você tá errado com ele. Descrição: franziu a testa, roupa coberta de manchete de sangue, reclama sobre o fio, soluciona fortemente. Acho que deveria ser enviado pro inferno? Não. Eu não tô mais entendendo, quero uma cenoura? Quero, sobe, vai, sobe, sobe. Ó, oh, esse estagiário de novo. Oi, como vai? Que está a descrição? Pôs sangue no chão, joga Pokémon Go triste e devo mandá-lo para o céu? Não. Cadê o John? Purgatório. Eu leio a Bíblia. Ok, sai. De qualquer... Eu fui mal pago. Ok, ok. Sai. Esquece o chapéu, galera. Foda-se as crianças. Vai, sai daqui. Catástrofe. Surpreendentemente, adequação ao jogo após a libertação do League of Dota. League of Dota. Tá no horário do Brofist. Olha o PewDiePie aí. Emulação aprimorada. Sobe. Gabe New. Vai. Desce. Sou tão zangado. Desce. Vai. Não, PewDiePie, desculpa. Guardião descansa. Ah, não, velho. Mas, ó, galera, eu descobri. Sobe. Eu descobri que o problema é, eu tava pensando no chapéu. Então hoje a gente consegue passar, vamos lá. Vamos desligar o telefone, porque eu odeio estagiário. E vamos lá, próximo. Vamos fazer esse dia aqui, porque, meu Deus, vamos lá, passo tudo aqui. Se tiver sangue, vai. Céu. Baixo. Baixo. Vai, dia, seu fabuloso. Jacksepticeye. Me manda pro inferno, vai. Vai, desce. O que, seu porco sexista? Desce. Ha, desce. O que? Sangue no corpo, mas ele precisa. Sai. Sou o seu demônio, sai. Essas pessoas são muito estúpidas. Desce. O que, seu porco sexista? Eu tenho um compromisso no céu, mas você vai pro purgatório. Satã, meu pai, desce. Você não para de comparar comigo, Reaper. Ok, ok. Os tigres são muito perigosos, ok. Espera, eu quero uma foto disso, ok. Bichinho de estimação, sai. Eu estava no fodendo gelo fino. Catástrofe, o sol ataca de volta. Vixe, galera, vixe. Shazam, porra. Fui mordido, mas sou bonitão, ok. Eu resgatei, agora sou resgatado. Ok, mas mandei, você tinha sangue? Medium feed, opa, é outro jogo, ok. Mar, nunca vi um mar, ok, sai. Não mereço mais clientes. Ei, não me pressiona, sobe. Eu não disse que mais... Sobe. Sai. Na verdade é tudo um jogo, sai. Eu deveria ter enfaixado. Tinha um chifre. Tinha um chifre. Cara, o que que tá acontecendo, galera? Não, eu não sei o que tá acontecendo, galera. Por favor, me diga que eu não consegui entender. Esse jogo tá de sacanagem comigo. Porque ele fala das coisas, dele não faz, dele não explica e tá tudo louco. Mas, galera, esse vídeo tá ficando muito grande, então vou deixando ele por aqui. Por favor, me digam o que vocês acham que eu tô fazendo de errado, de verdade. Se vocês entenderam o que tá acontecendo aqui, por favor, me expliquem, porque tá difícil. Mas é isso aí, então, galera. Mais um dia trabalhando no inferno, enviando para o inferno, céu ou purgatório dessa vez. Mas é isso aí, então, galera. Vou deixando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like, deixe seu favorito, se inscreva no canal. E é isso aí, Kuro. Falando, e eu vou vazar. Tchau!